Salve, Amanda Natureza! Olha só, galerinha. Hoje chegou o dia da gente dar uma olhada aqui nesse enraizamento. A porquia aqui do pé de mamão. Algumas pessoas falam assim: ah, talvez isso não funciona. Vou mostrar para vocês o enraizamento. Vou mudar agora o tanto aqui que eu fiz para enraizar, só para mostrar para vocês, sabe? Quando eu vi que a raiz chegou aqui, ó, aí eu vi que já enraizou. Agora eu vou mostrar para vocês e agora eu vou colocar uma bola maior aqui com terra para ela dar mais raiz para mim poder serrar, porque esse tanto de raiz ainda é insuficiente para mim poder arrancar ela daqui agora, né? Então você vai fazer uma bolota maior. Eu vou usar aqui uma fralda descartável, duas na verdade. Por que fralda descartável? Posso usar outra coisa? Pode, você pode usar aí esponja, né? Bucha de colchão. Aquelas buchas de colchão para poder manter mais a umidade. Mantém mais a umidade, não seca tão rápido. E agora eu vou tirar aqui para ver se deu raiz e vou mostrar para vocês. Espero que vocês se inscrevam no canal. Eu vou pegar aqui, ó, para vocês ficar bem de pertinho, para vocês verem bem visto mesmo, sabe? Aí, ó. Espero que vocês se inscrevam no canal. Deixa eu pegar um zoom aí legal aí. Deixa o seu like, tá? E agora vamos tirar isso aqui. Eu já desrosquei, já tirei o parafuso que eu tinha colocado. Olha aí, ó. Vocês viram aí? Aquele corte que eu fiz, quem assistiu o outro vídeo sabe. Aquele corte que eu fiz e coloquei aquele coisa de plástico é justamente para as raízes nascerem nessa posição. Então tá aí as raízes. Tem muita raiz? Tem um bocado, mas já consegue dar conta? Já não consegue dar conta, tá, gente? Deixa a raiz um pouco mais bruta, mais grosseira aqui. E aí ela vai dar conta desse processo, beleza? Olha, gente, eu mudei a câmera aqui, ó, para vocês terem uma noção melhor do enraizamento e da onde está saindo a raiz, ó lá. Viu aquele cortinho que eu fiz lá no vídeo? Coloquei o plástico, fiz o cortinho. Foi justamente daí que as raízes começaram a sair, ó, tá vendo, ó? Olha lá, ó. Vocês estão vendo? Tem uma quantidade boa de raiz? Tem. E para que que eu faço isso, gente? Não é só para mudar uma de lugar, igual eu quero mudar essa aqui de lugar. Você faz isso aqui para você transformar o seu pé de mamão grandão num pé pequeno, beleza? Então, simples e fácil. Ah, eu quero transformar meu pé grandão num pé menorzinho, um pé anãozinho. Você vai, faz esse procedimento aí no tamanho que você quer que ele seja. E aí, depois, quando ele dá aquela raizona, você corta e planta e arranca o outro. Ou deixa brotar do lado que vai nascer outro lá e vai dar uns mamão e vai ficar menor. Mas sai da sua escolha, beleza? Agora vamos fazer o procedimento de aumentar aqui a bola aqui de terra para a raiz crescer mais aí uns 20, 30 dias. E aí depois de aqui uns 20, 30 dias eu posso vir encerrar e plantar no lugar. E eu vou mostrar para vocês também. Bom, aqui eu vou usar terra que eu já fui ali em cima e peguei uma terra pretinha. Tá bem úmida a terra. Tá bem úmida mesmo, eu umedeci bastante ela. Deixa eu tirar esse plástico daqui. Vou pegar essa terra aqui. Tem umas proteínas boas aqui. Agora aqui, gente, há um grande mistério aqui. Como eu vou usar a fralda descartável também, eu vou pôr ela aqui amarrada já. Eu vou pôr ela amarrada aqui já. E vou começar a encher de terra, porque ela vai virar uma espécie de vasinho, sabe? Ela vai ser o vaso que vai ficar cheio de terra. Depois eu vou pôr um plástico e amarro com fitilha, né? Então esse aqui vai ser o vaso da terra. Então, ó, preste bem atenção o que eu fiz aí, ó. Aí aqui ela dá uma esticada. Fica uma mais lá embaixo, cadê? Sai lá para baixo a outra. E a outra fica aqui mais em cima. Que aí cabe bastante terra. Para pegar bastante terra, que eu quero que pegue bastante terra. Essa terra tem que estar uma terra mais fria, não pode estar quente, tá? Não pode ser uma terra quente. Priorize mais o lado que você quer que a raiz venha, que é o lado de cá, que é o que eu quero, né? Eu quero que a raiz venha muito mais para o lado de cá da planta. Então eu vou priorizar mais que a terra venha para o lado de cá. Essa de baixo aqui, agora eu vou inverter ela.
para ela segurar bem esse barro. Aqui, aí, ó. Pronto. Agora aqui é só eu encher bastante. Tem outras formas melhor? Tem, gente. Tem uns potinhos que vende já prontinho para você fazer isso aqui. Tem uns potes que vende já para você vir, colocar a terra e apertar com parafuso de um lado do outro. É melhor? Eu acho melhor. Só você vai pagar um pouquinho mais, mas é melhor. É bem melhor, na verdade, né? Agora eu vou usar uma fitilha. Aqui, ó. Uma fitilha. E aí eu vou vir e vou dar uma volta bem apertando aqui. Uma fitilha, vou dar uma volta apertando. Vai na calma, não tem pressa. Não tem pressa, tá, gente? Eu vou dar um nó aqui no comecinho. Não tenha pressa. O importante é ficar bem feitinho. Pronto. Deu o primeiro nó, você já não tem mais risco dela descer. Então, como você tá vendo que a raiz tá na parte lá de baixo, você vai continuar botando sua terra aqui. Bote até ele fazer uma bola grande mesmo, tá, gente? Olha a bola que tá fazendo aqui, ó. Uma bola enorme aqui do lado, ó. Pronto. Fez uma bola enorme. Agora você vai parar. Eu vou lavar a mão e já volto para mostrar outro procedimento. Pronto. Voltei, galera, ó. Vocês prestaram atenção que aqui ficou um bucho bem grande. Prestou atenção, né, gente? Por que que eu fiz esse bucho bem grande? Agora eu vou dar uma apertada aqui, ó. Aqui embaixo com essa fitilha aqui, ó. Você dá um nó super, mas super apertado para enforcar a planta mesmo. Para ela se sentir morrendo. Para ela se sentir morrendo, tá, gente? Se puder fazer com arame, você pode fazer com arame também. Aí vai dar a sua escolha. Mas você pode apertar bem apertado. Dá um nó. Pronto. Deu o nó. Pronto, aqui tá bem apertado. Você pega um plástico agora aqui, ó. Pega um plástico e faz igual como se fosse um vaso, sabe? Como se fosse um vaso aqui, ó. Agora aqui, daquela apertada lá embaixo, você vem rodando. Primeiro na parte de baixo, selando a passagem. Depois na parte de cima, fazendo isso aqui. Assim, ó, bem feitinho. Beleza. Agora você baixar a outra ponta aqui para amarrar. Eu acabei tirando a outra ponta, então eu abro duas pontas aqui. Não tem problema. Eu faço duas pontas aqui. Trago uma ponta para aqui para cima, dou uma volta e volto com ela lá para baixo, para volto com ela lá para baixo, mas pelo lado oposto, claro. Dou uma volta aqui, dou uma volta aqui, venho com ela oposto aqui, ó. Pronto, aqui é só eu dar um nó firme. Dá um nó firme aqui, ó. Pronto, galera. Aqui eu tô com um projeto de enraizamento perfeito. Aqui agora é só eu esperar exatamente aí uns 20, 30 dias. Daqui uns 20, 30 dias esse enraizamento vai estar maior. Aí eu já posso vir cortar aqui, que eu vou mostrar para vocês eu cortando. Eu posso vir cortar e colocar no chão, no lugar que eu quiser. Aonde eu quiser colocar, eu coloco. Eu coloco num vaso, dá para pôr num vaso, vai ficar perfeito num vaso. Beleza? Tá aí, ó. Vou mostrar de perto para vocês verem como é que ficou. Olha só. Ó. Estão vendo aí, ó? Que legal, ó. Então ficou aí. Não precisa aguar agora, tá? Isso aqui vai manter úmido bastante a fralda por um bom tempo. Então você agua aí uma vez por semana, duas vezes por semana. E vai ficar show de bola. E aí você vai ter um pezinho de mamão pequeno. Você põe num vaso ou num lugar. Vocês já viram aí que o enraizamento é normal. Deu certinho. Então é isso aí, galera. Tá aprovado aí, ó. E aqui já tá dando frutos, hein, ó. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Ó. Ele já tá com flores aí vindo aí. Não sei se vocês conseguem ver, mas embaçou um pouco, mas é isso aí. Valeu e
Tchau, se inscreve no canal e deixa o like. Valeu, galera! Tamo junto!